Quando a gente não tem ordem para ajudar, quando a gente quer ajudar o cliente de uma forma forçada, muitas vezes. Eu tenho uma prima que ela é médica e um dia ela me relatou o seguinte: ela disse assim, eu chego na frente de determinado paciente e ele começa a me agredir verbalmente. Ele diz que, eu não lembro exatamente as palavras que ela me disse, mas ele começava a agredir ela, esse paciente. Ele dizia que não queria aquele atendimento, que não queria aquele remédio. E aí, qual é o papel do médico? O que que ele faz nesse momento, né? E aí eu disse para ela fazer um movimento de dizer mentalmente que ela respeitava o destino que aquela pessoa estava escolhendo. Porque aquela pessoa, naquele momento, eu disse para ela que era para ela observar se ela identificava isso, mas aquela pessoa estava no movimento em direção à morte. E a gente tinha que respeitar esse movimento, né? E porque a partir do momento que a gente respeita aquele movimento daquela pessoa, normalmente ela baixa a guarda e ela começa a receber o auxílio. Então não é um movimento forçado de você querer determinar para o outro o que você acha que o outro tem que fazer. Não, existe uma força maior aí atuando que a gente tem que respeitar. Então quando a pessoa faz esse movimento de realmente permitir que essa pessoa manifeste ali o que ela está tentando manifestar, e quando ela diz, eu reconheço que você tem o seu próprio destino, eu reconheço a sua dor, isso pode ficar mais leve e a pessoa pode escolher um caminho diferente. Então faz muita diferença quando o terapeuta, o médico, o psicanalista, psicólogo abordam com essa visão sistêmica, porque a grande questão nesse ponto dos ajudantes, né, dos auxiliares aí da vida, das pessoas que estão ajudando as pessoas, é de justamente se manter na sua posição. E isso é o mais difícil, né? O médico se manter médico e não esquecer que o paciente tem as suas questões, tem uma força sistêmica ali direcionando os movimentos dele. Quando ele compreende isso, só pelo simples fato dessa compreensão, já faz muita diferença na relação com seus próprios pacientes.